Olá, seja bem-vindo ao Minuto do Sorgo, um programa idealizado pela NUSID com o objetivo de trazer informações e novidades sobre a cultura. No episódio de hoje, queremos reforçar a importância do monitoramento de pragas, um dos principais desafios em busca das altas produtividades. Considerado hoje a principal praga do sorgo, o pulgão Melanaphis sorghi exige atenção e cuidados especiais. Estratégia como o uso de sementes tratadas e certificadas, monitoramento da lavoura, time de aplicação, rotação de inseticidas com diferentes princípios ativos e a utilização de híbridos que têm o fator genético de tolerância são fundamentais para o sucesso no controle desse inseto. E como sempre, a NUSID sai na frente e oferece a você, produtor rural, diferentes híbridos com alta tolerância ao pulgão do sorgo. Procure nosso time comercial. Se é sorgo, é NUSID. Fique ligado. Voltaremos em breve com mais dicas e informações do nosso próximo Minuto do Sorgo. E você já sabe, precisando de um parceiro? Pode contar com a gente.